Agora tem que torcer pra esse Gunner acertar o tiro. Rapaz, é que E não acerta descer tudo. do tanque enquanto a gente estiver sendo alvejado. Não, mas eu faço isso é pelo medo, cara. Já é um instinto já de fuga. Escutou bala de tiro, já larga o cara e sai correndo. Nossa, tanquezinho aqui tá bebendo um galão a cada 10 metros. Vai ter que andar sem shift, senão bebe. Ah, nada, cara. Gasosa aqui não é problema. Eita, quase que foi de novo, Fica hein? tranquilo, Porra. fica tranquilo. Tá tranquilo, tá favorável. Aproveita aqui, ó, que dá uma pausadinha, botamos uma gasosa. Já é a mão no galão e a É, outra nem no volante de para, novo, né? uma mão fazendo a troca das marchas, a outra já botando gasolina com galão. E esse carro aqui? Tá abandonado. Donate, o cara é dentro. Deixa eu ver. Não, Passa tá abandonado. um GAZ tirinho. abandonado. É, tá abandonado, falei. Ele vai Meu Deus. explodir. Acho que vai Mas. explodir. Limpa. Aí. Agora sim. Vamos limpar o cenário. É. Limpar o servidor. Aí, ó, tem mais um aí. Esse Tem aí é mais? perigoso, esse aí tem que demolir. E aí? Oi. Mas Aí, deu. foi. Caralho, é quatro Caralho. tiros, Isso aqui é pra Fazer. chamar atenção, cara. Esquerda ou Isso direita? daí. Tá Aí, já abandonado? atira, já, Tá já. abandonado, Tá tá abandonado, abandonado. Vou vai até parar. atirar. Eita. Ei, galera, tem um civil ali, cara. Aí, Armada, armado, atira, armada, civil atira! armado. Frente, frente, frente. Na direita, direita. Aí, é nesse cantinho aí. Tá nessa lojinha aí, na direita. Essa lojinha da direita aí. Mamute? Palma. O player, O Mamute, Mamute tá na viajando. Não tô vendo direita do da carro, direita. aí nessa Direita, você tá lojinha indo pra aí, nessa esquerda lojinha aí. aí. Agora ele já se escondeu, ele Não, tá lá. já foi embora. Tá bem? Tá querendo destruir o carro e matar o cara? Ih, rapaz. Isso daqui é só pra chamar atenção, só pra galera É, saber alguém que chegou, tá vendo a pegou. gente aí, que eu tô vendo a explosão. Ah, explosão é os carros explodindo. Achei mais um carro aí na frente, ó. É uma árvore. É Parece, não. parecido. Só faltou as rodas. Vou fazer uma vassoura que a bruxa voa. Rapaz, e essa luz toda, hein? Nossa! Que porra é Caralho! essa, velho? Ah, é, eles ligaram aquele refletor deles ali. Dá tiro pra frente ali. Dá tiro ali na Calma, frente. calma. Tem um Aí, SUV parado tem um cara aí. Aí, Calma armado aí, porra. aí. Aí, atira! Tá cheio de Atira armado os aí. caras ali. Olha ali um monte de armado, velho. Caralho. Pode passar. Eles estão atrás ali do bunker, velho. Tem Vai um devagar, monte vai aí, tem aí. um monte. Calma, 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 calma que eu vou pegar a posição que eles estão atirando na gente, né? Calma, Mitch, a posição que tu gosta. No bom sentido. Vou ver esse daqui da visão. Difícil, cara, Só não vou tô vendo o aparecer. carro lá, carro doido, já saiu batendo em tudo. Nossa, olha ali a explosão, velho. Tá vendo alguém lá? É bonito ver sem o Night Vision a explosão. Tem porra nenhuma, acho que tudo. Pô, eu vi o carinha correndo lá no fundo. Quero fazer a volta e vir por trás deles. Tô atirando aqui. Eita! Atirando aqui. Ligando tá com Tá vindo nada, hein? helicóptero. Sai daí. Eu não vi esse Gunner matar ninguém ainda, hein? Rapaz, é porque os caras tão. Não é Como melhor são trocar mais o Gunner, não? estratégicos. Achei que esse Gunner gastou 200 balas aí. É, foi um pouco mais. Caralho, sério? Olha lá, é o Porra, helicóptero. vai dizer que. Para, o L. Para, fica paradinho. Ah, mas é muito longe, mano.
Como te atira na traseira, mano? Não vai acertar, tá muito longe, tem que ficar mais perto. Mas quando você vê o L, não dá tech não, deixa o dedo apertado. Não, cara, tem que dar um stack pra ver qual é a queda da bala aí, a decadência. Daqui a pouco os caras vão descer com o Strider, hein. Ó, tiro aqui, hein. É aqui no meio, na rua ali, ó, na frente, ficando pra frente. Olha pra frente. Tô olhando pra direção da rua. Ei, espera pra esquerda, né, não virar. Olha os caras aí na frente, pô. Matou um? Matou dois. Matou dois. Lá em cima correndo. Tem um. Nossa, dois helicópteros flanqueando a gente. Nossa, escureceu toda a minha visão aqui. Aí, consegui. Na frente, ó. A multi ativa até visão aí na frente. Três helicópteros, velho. Tô atirando a gente, helicóptero. Cara, o Gunner não tem proteção nesse veículo aí também, tá? Vou pegar a Gunner aí. Para, calma para. Calma aí. Aqui tá perigoso. Para. Pera aí. Espera. Pode ir. Pegou o Gunner. Vai. O Gunner não tem Activision? Tem. Tem que atirar nos helicópteros, hein? Helicóptero Gunner. Tá, só me fala onde que tem, porque minha visão é... Estão atrás. Dá uma afastada pra... Ah, missão concluída. O Gunner matou alguém. Tá, que estão na frente mesmo ou estão atrás? Estão atrás. Atrás. Não consigo virar. Nossa. Direito. Opa, para. Tô parado. Senta o dedo, caralho. Tá, filho. Já tá caindo. Cadê o outro? Aí, boa. O outro vai passar por cima. Olha isso, velho. O outro passou pela esquerda. Tá, deixa eu tentar ver ele. Não tem visão ainda não. Me ajuda, cara. Me ajuda. Não tem visão não, pode ir. Passando. Opa. O quê? Passar pra trás. Vai passar por cima aí, ó. Passou por cima de lá, gente. Passou pra trás, olha pra trás. É que eu vire ou tu vira? Eu viro. Nossa, tá vindo caça, velho. Nossa, caça vai ficar parado não. Vou pegar uma mamute lá. Ah, cara, e o pior é que, tipo, eu não spawnei no... Dá uma morte e entra de novo. Para. Para. Parando, tô parando, calma. Para aí. Amê, para. Porra, eu não consigo ver daqui. Vai atirar. Ó, já pintou. Boa! Já caiu. Ah, pro inferno, vai. Mais um, quero mais. Esse Gunner aqui tá indo bem, cara. Mais um, eu quero é mais. Foda que. Deixa eu ver se eu tenho. Ih, alguém vai ter que recarregar aqui, o mamute morreu, ferrou. Ficou lá atrás então a munição. Nossa! Putz, vamos pegar aqui. Ficou do lado do bunker. Já logou a mamute? Tô logando aqui. Aí, voltei. Só tenho 18 balas. Aqui atrás. Só consigo derrubar 4 aéreos, velho. 4 L's. Nossa, tá. Estão dando um tram. Se alguém tiver uma NV extra aí pra deixar na guia. E não dá pra descer do carro, cuidado. Tá, gente aqui. Não. Aqui não dá pra deixar. Vamos lá, vai ter que pegar a munição agora, hein. Caralho, vai ser tenso pegar essa munição. É, vai. Tá do lado do bunker. A TV é por isso, né? Não dá pra me ver não, tá meio balançando. Pera aí, não, é armado. Mata. Cadê o outro? Tá armado, eu não consegui ir não. Tá armado. Matei? Aí. Matou. Dois armadinhos já foram pro saco.
Ah, já responde ali que ele tava civil armado. Isso é interrogação. Só os helicópteros. Mas você aparece como independente ali, cara. Opa. E eu que mato os caras, hein? Nossa, então, não vi nada. Acabei de ligar o antivista. Ó, tem um L aí em cima aí, ó. Mas vai passar atrás, cara. vai passar atrás. Mas acho que é civil isso aí, velho. Não, não é não. Então não vai, Andy, vai lá, tem que pegar bala do bunker. Tem que pegar a bala, não adianta. Agora sim, agora isso daí é a missão. Não lembro onde é que tava. Foi à direita, né? Foi à direita. Onde que o Mamute morreu? Essa é a questão. Foi logo aí mais à frente aí, ó. À direita, né? À direita aí. Aqui, aí é a maletinha. Calma aí, Ed. Parei. Deixa eu pegar. Desce e pega rápido. Cadê? Vocês estão em cima? Não, tô do lado. Ah, tô do lado, hein. Ai, filha da puta, pega. É isso aí mesmo? Não sei. Ai, rapaz. Vim com a arma, é isso mesmo. Vai, rapaz. Consegue rearmar daí? Deixa eu ver, acho que sim. Use item. Aí pode indo, já pode indo. Sim. Tem que acabar essas balas aqui logo. Aí, pronto. Agora espera. Carregou? Carregando. Então beleza, vamos pra matança, quero ver matança com esse carro. Estrondo é o mata-pombo, né, cara? Já matou dois passarinhos voando aí. Mas agora sim, agora pode tirar. Paz, e pra mim tá uma fogueira danada. Nossa, ali na frente, eu não vi cara. Isso aqui, velho. Porra, isso aqui que tem na frente aí, velho. Sei lá, um Júnior Baiano. Nossa, tá tudo escuro aqui, velho. Júnior Baiano. Botou. Aqui é Júnior Baiano, né? Liga o farol. Vai tá voltando. Nossa senhora. Olha os carros aí, cara. É tanque, velho. É pra cá? Não, aqui a gente tá voltando. Do lado lá, cara. De onde o helicóptero foi. Nossa, mas essa luz da porra é essa, isso, velho. Vamos dar um tiro. Vamos desligar essa luz aí, vamos desligar essa luz. Aonde? Não adianta ela não apaga atirando. Para, opa, passou um carro lá no fundo. Parei, tô parando. Não, parei. Mas sai da luz. Atira. Não sei se ele destrói, cara. Não dá, não. Aquele ali não dá, não. Corre. Alguém tá vivo aqui? Morreu tanto policial, será que foi... Alguém tá vivo aqui comigo? Eu tô. Tá, vou voltar pra spawn. O carro não danificou em nada, velho. Só matou você. Caralho, aquele carro lá é forte demais, velho. Mas eu acho que matou os caras, cara. Acho que deve ter matado. Deve ter matado um. Tem ali a soldado do... Ah, não. Então apareceram dois mortos. Dois soldados mortos. Se desse pra pegar aquele carro ali, que ia ser um esquema, hein. Até dá, a gente vai pegar vocês ali e volta ali. Nossa, mas onde é que eu tô? A multi-net visa vai não conseguir ver nada aqui. Não, cara, eu tô lá embaixo de novo. Ih, caralho, nós estamos lá embaixo, lá no Independente. É, vai ter que dar aborte. Nossa! Era policial. Caralho. Ah, foda-se. Nem vi. Passou por cima? Passei, Estava fazendo uma barreira ali, passei no meio deles. Ah, então tá certo, não fez nada de errado não. Eu só vi quando eu tava em cima, velho. Esse é o famoso VDM? Esse é o VDM. Pera, eles logar aqui então. Bora. Aí. Voltei. VDM é o Vem de Mansinho, né?
Ele não falou nada, então. Mas deve ter ficado puto. Ah, cara, mas esse cara tá fazendo um checkpoint no meio da madruga, não fica parado no meio da rua, velho. Pedente de trabalho, rapaz. Já lugar? Tem, já tô aqui atrás já. Eu tô indo aí. Tem aquela coisinha de ver no escuro? Acho que aqui é a área. É a polícia. De... é a polícia. De spawn. Olha lá, polícia. Tá indo, olha lá, virou. Vai reto aí. Aproveitar já dar um refu aqui. Pegar eles de frente aqui. Se eles... ah, tem barreira aí, não esquece. Ih, ferrou. Gunner. Nossa! Volta pra algum lugar aí, velho. Gunner tá quebrado. Tá ali. Tá não? Gunner tá quebrado, não sobe. Ih, não sobe nem desce, tá estático. Como assim? Tem que consertar o carro aí. Tem que arranjar então um posto de combustível que venda o kit não, de não. Reparo. Eu tenho aqui. Nossa, mas você veio, velho. Não dá pra tirar não, velho. Só falou ouro. Não, mas já tá abandonado. Vamos lá. E essa câmera em primeira pessoa aqui com o Gunner de boa, sentado na cabine. Só mexendo aqui. É dia, deixa eu só ver. Pegando em dois joysticks. Ah, ainda é noite. Olha um farol ali embaixo, ó. Mexendo, tá vendo? Tô, mas eu não sei o que é aquilo. Também não. Deve ser aqueles bagulho da polícia que eles mexem, aqueles bagulho. É igual que tem lá no auto checkpoint. Mas é ali o checkpoint? É. Eles montaram sim. Ah não, é um carro. Olha lá, um carro, peraí. É policial? Não, não é civil, acho. Civil. Civil. Tá, mas tem um SUV policial aí perto, cara. Cara, eu tô tentando descobrir onde é que tá o checkpoint que eles fizeram. Tá ali, cara. Ali tá aquelas luzes. Aqui? É ali no posto de combustível. É, ali no posto. E onde que tá o posto aqui no mapa? Olha, a gente tá às sua direita. Na sua frente. Comprador de pedras preciosas ali, loja de caminhões, não? Não. Onde que a gente tá? Posto de gasolina, a gente já passou, cara. Aí. Tá 3 horas. Cara, não sei nem em Rasman aquele posto? Não, o checkpoint principal, mas eles criaram ali. É aqui nessa rua aqui embaixo. Exatamente. Né? Aí na frente do. Ali, ó. Ali, não, não, ali, mas ali, tá ali uma hora. Há uma hora. Helicóptero. Auto. Olha só, esse viu. Não, por isso. O cara só aguenta o helicóptero, alguém procura aí. Opa, calma aí, para. Tô parado. Para. Parece que eu tinha visto ele. Pera aí. Eu tenho que apagar as luzes. Vocês querem fazer um surprise motherfucker no checkpoint ali? Não, calma aí, só dá uma olhada nesse helicóptero. Tenta achar ele, cara. Eu também não. Não, explotou, porra. Não, tem helicóptero nenhum de som, por som então, não tem. Então vai aí, explotou ali. Mira pra frente o tanque aí, só. Ah, isso é uma searchlight. Sim. Será que tem que parar, eu não consigo. Tá olha mexendo aí, ela. Não, eu não consegui ver não, por causa dessa luz aí. Tá muito escuro aqui. O caminhão, cara. Pode atirar nele? Mas não, não, é uma moto ali, é uma moto. Não, é uma moto e um caminhão, não, não pode. Civil. Tem ninguém na barreira, tem um helicóptero aí do nosso lado. Aí, ele tá funcionando? É policial, é policial. Pode meter bala, mete. Acho que ele vai explodir. Olha lá, matou. Já matou. Continua.
Tem, ó, tá, faltou um, entrou mais um. Não, não, ele ativou. O fuzil tá explodindo. Voltou. Você vai acabar as balas todas aqui se ficar aqui. É, não é nem tiro então. Deixa. Só agora que parou o motor, ó. Ué, esse helicóptero aí que tinha espantado. O admin tá mandando tu manter entrar no TS, ué. Quê? O admin. Não, mas só mandou o TS. Vizinho, ali, ó. Ali, pede couve entrar TS, por favor. Depois a gente vai. Depois eu vou lá. Como é que é o nome da nossa gangue? Mata o que a gente mata? E o que, opa, que a gente matou? Opa, aí na frente aí, ok. Cops! Árvores. É o bar, é o Calgan. Eita, eita! Nossa. Eita! Não, só é um tanque, velho. Não dá pra me atirar, não. Não, um tanque. Foge, foge. Caralho! Foge, Jesus! Tô tentando. Já era. Não, vamos morrer. Morrede. É que eu bati numa pedra. Acabou. Os padres todos indo para o céu, rapaz. Acabou. Yes.